Sada, Rodrigo aqui, boa tarde. Vídeo de sexta-feira, né? É, música de barzinho. Esse aqui é um clássico, clássico do John Lennon, né? Todo mundo conhece, chama Imagine. A gente faz o Trio Solaris também. As bandas que eu tenho, né? Um trio que é o Blues da Lata, né? Um trio de blues e classic rock. E o outro de música pop e também classic, tá? Esse a gente faz o Solaris também. Lembrando que essas músicas para barzinho, tá? São músicas que são para bandas grandes com vários arranjos, vários instrumentos que eu estou arranjando, adaptando, adequando para barzinho, festa, churrasco, enfim, com violão e guitarra, bandas reduzidas, né? Duo, trio, etc. Então, arranjos que são feitos com vários instrumentos, adequando a espaços menores e menos músicos, vamos dizer assim. Tá? Sempre com a ajuda do meu amigo Antônio aqui, meu aluno. Tá? Aê, vamos lá. Então, Imagine, tá? Originalmente ela é no piano, né? Algo nesse sentido aqui, ó. Mas o meu amigo Lucas Jung, né? Ele deu uma adequada nela. A gente faz uma versão, como que eu explico pra vocês? Com mais swing, sabe? Mais funk, vamos dizer assim. Vamos começar. Primeira coisa, o violão de aço, estou imaginando um violão de aço ou nylon, se você está tocando sozinho, vai ficar dessa forma que eu fiz. Tá? Eu vou fazer um dó e um fá com baixo em dó. Tá? Galera de nível intermediário, por favor, tá? Só para entender. Fá com baixo em dó é fácil de fazer, eu não vou passar nada de diferente. E eu vou dar as ideias fundamentais do arranjo original, que seria o quê? Ele faz um dó. E um dó 7 mais. Na sequência ele vai fazer um fá com baixo em dó. E eu vou fazer um solinho partindo do meu dedo médio aqui da casa 2 da corda sol. E eu vou arrastar 2 para 3 e solto corda 2. Então ficou. Abafe aqui, tá? Do lado direito aqui, né? Na mão direita, vai ficar os... Mas não tá, não consegue, tá difícil? Pra você que gosta, que faz, que tem, pensa em fazer barzinho, esse tipo de técnica, ela é primordial, tá? Especialmente quando você está sozinho, né? Porque você vai tendo ferramentas que utilizar para não ficar cansativo aquele negócio. Eu acho que já não existe mais aquele sistema de cachaçaria, né? Que o pessoal faz e fica só violãozinho, batendo violão, não tem mais, tá?
O pessoal tem que se adequar, tem que se adaptar, e isso é importante, tá? É muito interessante que você desenvolva, aprenda várias ferramentas para você, vez em quando, quando necessário, você utiliza. Para o quê? Para não ficar naquela mesmice. Ainda mais no mundo de hoje em dia, que a galera não aguenta mais a mesma coisa sempre. Você tem que ficar adequando, eu vejo por nós, né? Sempre adequando o que você toca. Porque as pessoas, você fala assim, meu, quem quiser, tiver um pedido, por favor, manda aqui pra nós. O cara vai desde o Iron Maiden até Caetano Veloso, entendeu? O cara não tem noção. Ele tá lá pra esquecer os problemas da vida dele. E você, como músico, vai ter que fazer isso. Você vai gerar pra ele esse entretenimento. É por isso que você recebe, né? Então, ele não vai pensar. Você quem tem que trabalhar é pensar nisso, né? Seja profissional e pense nisso por ele, pelo seu ouvinte, né? Então, voltando. Primeira parte, Dó, Fá. Eu prefiro com esse abaixo. Uma dica aqui, ó. O meu Fá com baixo em Dó, eu faço um... O dedo médio aqui, eu dou um hammer on. Mas eu posso fazer um segundo vídeo se necessário. Parte 2 de 3 da música. Parte 2, basicamente, seria um Fá. Dó com baixo e mi. Tá? Eu vou caminhando nesse, assim, com a guitarra eu venho aqui. Ó, o baixo andando, ó. Alguma coisa no breakzinho, porque o nosso amigo Lucas junto dá um break aqui. Ele faz assim, ó. Tá? Eu faço um solinho aqui. Pode ficar livre ou não, beleza? Você pode usar esse solinho ou não. Pode pegar. Começa a cantar de novo. Tá bom? Então Fá. Fá com baixo Dó. Ré menor 7. Dó 9. Ou Dó. Sol com baixo em Si. Sol. Tá? Eu dou uma caminhada nesse Sol com baixo em Si. Sol com baixo em Lá. Sol. Só ficou. Dedo 2 na casa 5 da corda Lá, dedo 1 na casa 3 da corda Ré, dedo 3 na casa 5 da corda Sol e dedo 4 na casa 6 da corda Si. Só que eu caminho com o dedo 4, se eu precisar ou se eu quiser. Quando der, beleza? Claro que o capotraste é uma ferramenta, pelo amor de Deus, a galera que gosta, eu não uso mais. Aprenda acordes, tá? Por favor, abra acordes que puxa, é gostoso pra quem tá ouvindo, posso garantir.
Parecido, né? Mas diferente.